Pessoal, 16 horas 30 minutos, né? 25 graus a temperatura. Vamos saindo aqui do posto Sorriso, né? Pediram pra gente se apresentar lá na Mondelez. Vamos lá então? Bora se apresentar lá, vamos ver o que que vai dar. Mandaram mensagem para mim aqui, né, o gestor, para mim se apresentar lá pro carregamento. Mandaram ir lá, disse que qualquer coisa que der diferente é para mim entrar em contato com o gestor. Vamos ver. 16 horas 31 minutos, hoje é dia 4 de março, aliás, hoje é dia 4 de abril, meu povo, esquece março, viu? 4 de abril de 2024. Pessoal, tá chovendo por aqui, tá? Tá chovendo aqui. Hoje na parte da manhã, pessoal, na parte da manhã, fez até que um calorzinho bem acirrado aqui. 6 horas da manhã já tava em 37 graus. 6 da manhã já estava em 37 graus. Aí quando foi por volta das 11 horas da manhã, começou a chover. Graças a Deus, tá chovendo, tá fresquinho, tá bonito, tá bacana. Quinta-feira, né? Final de semana tá se aproximando aí. E, pessoal, eu vi uns comentários aí, né? Chegou pra mim uns comentários também no meu WhatsApp. Daqui a pouco eu vou falar do meu WhatsApp pra vocês, tá? Chegou uns comentários aí no meu WhatsApp que o marinheiro, ele vai parar com as gravações de vídeo, né? Ele botou o caminhão à venda e parece que ontem ou anteontem, uma coisa assim, foi o último vídeo que ele postou no canal do YouTube, né? Então diz que ele tá parando com as gravações. É uma pena, né, gente? É uma pena que o marinheiro vai parar com as gravações. Mas caso algum seguidor dele que me segue, que me assiste aqui, quiser espalhar para os outros seguidores aí, pode vir para cá, que aqui vai ter vídeo todos os dias, tá? Todos os dias tem vídeo. E aqui eu não pretendo parar tão cedo não, pessoal. Não pretendo não. É só a hora que Deus falar mesmo que é pra mim parar. Aí não tem jeito. Mas, caso contrário, aqui tem vídeos todos os dias. Tem de 4 a 5 vídeos por dia, pessoal. Né? Canal Caminhoneiro Amigo Oficial. Infelizmente o marinheiro tá falando que vai parar, né? Eu acho que ele não devia de parar, né? Ele não deveria de parar, ele devia de continuar gravando. Mas ele deve ter alguns motivos dele, né? Dele para parar de fazer as gravações. Ele deve ter algum motivo dele. E em questão ao meu WhatsApp, pessoal, é o seguinte, eu não tô respondendo frequente no WhatsApp, porque o WhatsApp do canal é um celular à parte, não é esse celular que eu gravo, tá? Certo? E o celular, esqueci de desligar as definições. O celular que tá o WhatsApp do canal, ele tá apresentando um probleminha, meu povo. Ele tá apresentando um probleminha e tem hora que dá até medo de usar ele, né? A bateria dele, ela estufou, a bateria estufou. E eu preciso trocar a bateria dele. O celular, ele é muito bom, a câmera é boa pra caramba, né? Inclusive até eu parei um pouco de gravar vídeos pro outro canal, pessoal. Vocês viram que eu dei uma parada com o outro canal, porque o outro canal é no outro celular.
esse celular que eu tô gravando só tem o canal Caminhoneiro Amigo Oficial, né? E no outro celular tem o canal Caminhoneiro Amigo Oficial também, e tem o canal JC, o Amigo da Estrada, onde o Jimmy tem as participações, né? Inclusive o Jimmy tá participando desse aqui também agora, né? Então, aí, devido a ele estar com a bateria estufada, tá com a bateria inchada, eu não tô mexendo muito nele, gente, porque dá medo, né? Ele tá todo estufado na parte de trás, então dá medo da bateria explodir, né? E já pensou se explode quando a gente tá com a bateria, com o celular na mão? Com o calor da mão mais o calor da bateria, o celular esquenta pra caramba. Então, gente, eu optei em dar um tempo aí, né, no WhatsApp do canal, né? O WhatsApp do canal eu vou dar um tempo, não vou estar respondendo direto devido a esses problemas aí que eu falei pra vocês, tá? E também assim que eu conseguir trocar a bateria do celular, eu volto a fazer vídeos novamente no outro canal, né? Que eu tenho que colocar o outro canal lá pra trabalhar também, né? Só que para isso eu preciso ter os dois aparelhos gravando e os dois aparelhos bom para me poder gravar para o outro canal, certo? Passando aqui no trevo de Vitória de Santo Antão, aqui às direita, certo, pessoal? Só avisando vocês que esse celular meu não é fácil trocar a bateria dele, né? Tem que ir para assistência porque ele é blindado, né? A bateria dele, ele não tem capa assim pra gente abrir, a gente mesmo comprar a bateria, a gente mesmo trocar. A bateria é blindada, é dentro dele, né? Já fui ver pra trocar, tem como trocar sim, né? Só que tem que levar na assistência, porque tem que desmontar ele quase todo, né, pra poder trocar a bateria. Então, por isso que eu não posso trocar. Por isso que eu não tenho condições de trocar agora no momento. E devido ele ser um Motorola Onifusion de 128 GB, a bateria é um pouquinho cara, né? Então eu vou dar um tempinho. Agora no momento eu não estou podendo gastar, né? Tô aí bem apertado, né? Devido ao casamento. Inclusive o vídeo do casamento não saiu ainda, né, pessoal? Já era para ter saído. Falando nisso, eu vou até ver hoje uma pessoa lá se vai demorar muito para sair o vídeo do casamento, né? Porque já era para ter saído o vídeo aí do casamento no religioso, certo? E então, assim que eu me estabilizar, eu com certeza nas minhas férias agora eu devo já estabilizar, né, essas dívidas aí que foi adquirida através do casório, né? Casar gasta, gente. Casar dá prejuízo, né? Quem casou aí já sabe, né, o tamanho dos gastos, né? Mas valeu a pena, né? Valeu a pena. E tamo aí junto e misturado, né? Quero agradecer a todos vocês que assistiram aí o vídeo do casamento no civil. Quero agradecer a vocês que estão aguardando o vídeo do casamento no religioso, que ainda não saiu, tá? Tô devendo para vocês, como eu já falei. Eu vou cobrar a pessoa que tá responsável por isso aí, né? Eu vou perguntar para ela para quando que vai ser postado o vídeo, né? Porque eu não sei o tanto de trabalho que tem para fazer. Eu tô falando que eu vou cobrar sim. É modo de dizer, né? Vou perguntar para quando é que vai ser liberado, né? Não é uma cobrança, é uma pergunta, tá bom? Porque eu só sei gravar vídeo simples e postar vídeo simples. Já o casamento lá, como foi gravado em 4 câmeras diferentes, né? Foram gravados com 4 câmeras diferentes. Não, tem muitos tape para fazer, né? Então aí eu já não sei, essa não é a minha ossada. Eu não entendo muito bem disso. Eu só entendo de colocar o celular no para-brisa aqui e gravar. Só isso, mais nada, né?
gravar e postar e responder aí os comentários, né? Né? Deixar o coraçãozinho nos comentários, né? Como eu já falei, são muitos comentários, então é muito difícil eu responder a todos com mensagem lá aqui no canal, mas vocês podem ver que todos eles ganham o coraçãozinho vermelho aí, que eu vejo todas as mensagens, tá bom? Então, desde já aí, quero agradecer a todos grandiosamente, tá bom, meu povo? Deus abençoe aí grandiosamente a todos vocês. E tamo junto e misturado. Estamos quase chegando já aqui na Mondelez. Falta mais aí uns 10 quilômetros. A gente vai se apresentar lá. Vamos ver se vai carregar hoje, né? Se vai. Se eu entrar lá pra dentro, carrega na madrugada. Agora, se eles falar que não vai entrar, aí eu vou voltar pro posto, porque aí não vai carregar na madrugada. Vamos lá, chuvinha boa, temperatura agradável, muito boa temperatura. BR-232, essa BR aqui é aquela que vai lá pro Agreste Pernambucano, né, sertão do Pernambuco, passando aí por várias cidades, né, Pombos, Gravatá, Caruaru, agora eu esqueci o outro nome ali, né, aonde tem posto fiscal, São Caetano, Arco Verde, Serra Talhada, né, e assim por diante, até chegar lá no entroncamento da BR-116, né, lá na 116, que o nome é, me falhou a memória também, eu tô ficando velho esquecido, né. É isso aí mesmo, pessoal. É desse modelo aí. Tarde de quinta-feira, 16h44. 16h44. Direto na balança, porque quem mandou eu vir foi o meu gestor, não o alocador de carga aqui. Então eu não sei se já é pra mim entrar já. Então eu vou pro pátio, do pátio eu vou lá, me apresento. Daí se eles falar tá liberado, pode entrar, a gente entra. Se ele falar não tá liberado, não é pra entrar, não vai entrar hoje, aí lascou. Se aí azedou o pé do frango, aí a gente volta pro posto. Né? A gente volta pro posto. Porque aqui, pessoal, aqui não dá pra ficar, não. Aqui pra ficar nesse pátio deles aqui é só mesmo se a gente estiver lá dentro fazendo carregamento. Mas pra ficar no pátio deles aqui não tem como, porque aqui não tem sinal de internet, não pega nada. Até ligação de celular aqui é horrível. 75, dona Guga.
Até ligação de celular aqui é horrível. Eu acho que a dona Guga falou aí por causa da chuva, né? 75, 65, aliás. Estava 65, ela mandou reduzir a velocidade. 65, não 75. Vamos abaixar para 60. Esse aqui é um lugar terrível, viu, de sinal, viu? Terrível, terrível, terrível. De Santo Antão e Glória do Goitá. É aqui nesse retorno, né? A gente vai fazer o retorno aqui. Pessoal, eu quero só aí já agradecer a todos do canal, mas a todos mesmo, sem exceção, a todos, todos, todos vocês aí do canal, que tá inscrito no canal. É, vocês que também que não estão inscritos, mas que assistem e gostam dos meus conteúdos, muito obrigado. Mas se não está inscrito, se inscreve, gente, tá? Se não está inscrito, se inscreve aí, não paga nada, não custa nada. Deixa aquele likeão caprichado aí, também não paga nada, não custa nada para deixar o likeão para nós aí, né? E quero fazer aqui um comentário com vocês sobre o mascotinho, o Jimmy, né? É, o Jimmy está aqui comigo firme e forte, com saúde, graças ao bom Deus, todo mundo viu aí, né? Botei alguns videozinhos dele aí já, né? E pessoal, muita gente aí viu que teve bastante ser desprezível aí, né? Que tava torcendo aí pela, né? Quando o Dini tava doente, tava torcendo contra, né? Torcendo contra a recuperação do nosso Jimmy, né? Aí eu só quero deixar aí para esse pessoal que tava torcendo contra, não sei se eles vão ver esse vídeo aqui ou não, porque desculpa aí, eu bloqueei quase todos, mas talvez eles vejam com outro e-mail, né? Porque não adianta, bloqueia aqui, o camarada faz outro e-mail, faz outro Gmail e entra de novo, e entra com outro nome, né? Então, só vou deixar aqui uma observação para esse pessoal do mal aí, né? Para esse pessoal do mal que tava querendo ver, né, o Jimmy fora do canal. Que Deus é maior. Deus é pai. Deus sabe o que faz. Portanto, o Jimmy tá aqui, ó, deitadinho ali, ó, dormindinho, bonitinho, gordinho, birrentinho, né? Achando que é o dono do posto onde ele tava, invocando com os cachorros. Ai, ai, ontem ele viu um lagarto ali, ele queria, porque queria de tudo quanto era forma pegar o lagarto, né? Como vocês viram aí no vídeo, né? Andando aí de Jeep Cherokee, né? É, tá aí, ó, graças ao bom Deus. Então, tudo isso, pessoal, primeiramente eu agradeço a Deus por ter salvado o nosso Jimmy. E depois agradeço, em segunda mão, agradeço a Eliane, que fez as correrias lá com o Jimmy, né, lá no veterinário.
E em terceiro lugar, agradeço a vocês, pessoal, que me ajudaram aí, né? Vocês que não puderam ajudar com valores, mas ajudaram com oração, muito importante. A vocês que ajudaram com valores, muito obrigado mesmo, né? E mais uma coisa que eu quero falar para vocês, pessoal. A maioria de vocês sabe que eu tinha feito aí a campanha para comprar a antena da Starlink, mas a antena aumentou de preço, né? E eu acabei não comprando, e o Dini acabou adoecendo, e eu precisei usar o dinheiro para salvar aí a vida do nosso mascotinho, né? Abaixo de Deus, né? Primeiramente Deus, depois o dinheiro para fazer as internações, comprar os remédios, fazer os soros, que tudo foi caríssimo, gente, caríssimo. Mas graças a Deus mesmo, muita gratidão a vocês, né? Muita fé em Deus. O Dini se recuperou, tá aqui recuperadinho, bonitinho, tudoinho, chique, bacanizadinho, pessoal, né? E é o seguinte, meu povo, eu vou ainda assim comprar antena, pode ter certeza, se Deus quiser, né? Parece que a antena Starlink, não sei, acho que não tá mais vendendo no Brasil, parece que deu uma travada aí, né, depois, né, das eleições, deu uma travada a antena da Starlink aí. Mas assim que eu puder, pessoal, mesmo que eu não compre a antena da Starlink, eu compre um outro aparelho aí para poder ampliar o sinal de internet, mas a gente vai arrumar tudo aí, pessoal, tá bom? Então, a vocês que colaboraram, vocês não perderam não, pessoal. Vocês não perderam de jeito maneira, tá? Eu vou comprar sim, né? Se eu não conseguir comprar antena, eu vou comprar alguma coisa parecida com a antena, tá? Alguma coisa parecida pra gente poder fazer aí a postagem dos vídeos, pessoal. Vamos encostar aqui. Aí. Encostar. Aí. Eita, nós. Esse pátio tá uma vergonha, viu? Meu Jesus. Não dá nem pra descer, gente. Muita água, muita lama. Vou mudar aqui.
vergonha um pátio de uma multinacional assim. Deus que me livre. Isso aqui é uma multinacional. Nacional desse jeito, meu pai. Pessoal, nós vamos encerrando esse vídeo por aqui, tá? E eu quero agradecer a todos vocês do canal. Muito obrigado pela atenção de todos. Que Deus abençoe a cada um de vocês grandiosamente. Que Deus derrame muita bênção, muitas bênçãos, muita paz, muita saúde, muita prosperidade na vida de cada um de vocês, na vida da família de vocês, né? E a gente vai estar junto aí, pessoal, se Deus quiser aí, por muitos e muitos anos, viu? Certo, meu povo? Um abraço a todos. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.